Bom dia, México. Bienvenidos a Ensenada. Este es el blog de Flavio. Paulo, Oh, Paulo. Pablo, Pablo. Bienvenidos a Ensenada. Este es el blog de Flavio, ¿no? Paulo, Paulo. Pablo, Pablo. Bienvenidos a Ensenada. Este es el blog de Pablo. Qué buena onda el cabrón. Perdidos no México, a editar vídeos e a exportar vídeos para vocês poderem ter vídeos, ainda que a internet aqui seja uma merda e possivelmente não vá conseguir fazer o upload deste vídeo, mas não há problema, também estou cheio de fome, para variar, e vou ao pequeno almoço agora. Estou de telemóvel com o caraças, perdi horas aqui a correr à procura do pequeno almoço. Ah, e está a minha pepa. Chegou. O meu, porque é que aquilo é só para mim, porque a Pepa já comeu. Aqui temos huevos rancheros, como é que se chama? Isto é um pequeno almoço, é o coisa, não sei o que é que pedi. Tortilla rellena. Tortilla e rellena. O que é Tio, vamos lá ver. Corta. Ese es el chocolate. ¿Chocolate? Aquí está la misma preparada. ¿Y esto qué? Ese es cacio y salsa. Ah, vale, perfecto. Me echa un poquito más. Hola. Estamos aquí comiendo un típico desayuno mexicano. Está muy rico. Aquí tenemos batatas con chorizo, chilaquiles con queijo y sour cream. Bola, etc. E aqui omelete com cogumelos e fiambre e pimentos. E longe, longe, longe de ser um típico que não almoço tuga ou europeu, mas ótimo para começar o dia cheio de energia. E claro, café. E boia de pequenos almoços picantes. That's something new. Para acabar o pequeno almoço em beleza. Uma de chocolate e uma de maçã em canela. Ora, não é propriamente verão, mas o tempo está ótimo, está um solzinho bom, a piscina só para nós, o jacuzzi está quentinho, por isso vamos só dar assim uns mergulhinhos e depois vamos bazar, voltar para Los Angeles, oi? Talvez Los Angeles hoje e depois amanhã devemos ir a Malibu. Stay tuned! Estou saindo do hotel e ainda há bocado quando estava no jacuzzi. Deixei 20 dólares no bolso das calções de banho e deixei aqui debaixo de uma pedra. Vamos lá ver se ainda cá estão. Tchau! Mexicans are cool people, they didn't steal my 20 bucks. Este cabelo. Acabei de tomar bem, desculpem lá pessoal. Anyway, agora vamos comer qualquer coisa que está na hora do almoço. Só me lembro a gravar na hora que vou comer, né? E vamos até a Playa Rosarito. Encontrar un buen sitio para pitar cualquier cosa. Mi nombre es Venecia, hoy voy a ser su mesera. Tenemos la muestra de la langosta. Esta es la langosta más chica que tenemos, está en 20 dólares. De ahí tenemos esta que está en 30, 50 y 180. Son los únicos precios que tenemos por el momento. Estamos nosotros con una luz súper bonita. Em Puerto Nuevo, afinal não fomos à Playa de Rosarito porque de repente a caminho de lá vimos aqui este sítio e pareceu-nos que era mais típico porque estamos no meio de um bairro. Depois já vos vou fazer um plano para vocês verem enquanto eu estou a falar, vocês vão estar a ver um plano do bairro. Isto é espetacular, estas tecnologias. E então, como nós adoramos lagosta e no outro dia ficamos com água na boca quando fomos lá a Santa Monica Pier, hoje vamos comer langosta.
Vamos comer a lagosta de 30 dólares, que era aquela intermédia ali entre a de 20 e a de 180. E vamos comer um ceviche de pescado estilo Puerto Nuevo. E vamos beber umas margaritas. Este episódio é dedicado ao Gangue das Margaritas, Nocas, Noa e Cifrão. Já vimos a lagosta e os camarões e agora vamos provar. Viemos cá para dentro porque aqui a noite é suada cedo e já estávamos a ficar com frio. Let's have a dish. Camarão, ótimo. Isto está a ver? E dessa na macaria. Oh, pues es una tortilla. Por lo regular, cuando vienen a comer, todo a lo mexicano, claro que sí. Le echan arroz, le echan frijol, le echan. Le echan la langosta también, ¿no? Le echan langosta con salsita. Fizesse-nos tudo, agora fomos mandados parar aqui na saída do México. Foda-se só nós. Entramos na pista errada, tinha de se pagar 150 dólares para estar ali, agora estamos aqui à espera que nos revistem o carro. Não sei, vamos ver o que acontece. E finalmente já saímos do México, já estamos em San Diego, já estamos no hotel. Vamos dormir, que estamos arrebentados. México foi interessante. Ficamos por aí. Mas amanhã há mais. Por isso, stay fresh.